would you call in the name of love? In the name of love, name of love, in the name of love. Hey, monas, tudo bem com vocês? Sabe como eu tô me sentindo hoje? Uma índia ruiva. Sério? Então, amores, no vídeo de hoje eu vou vir fazer pra vocês a resenha da chapinha da Mundial, tá? Mas antes disso eu vou explicar pra vocês por que eu sumi aqui do canal e por que eu tô assim, gente. Porque aqui tá calor pra caramba. Aqui em Brasília tá tipo Karate Kid. Bota casaco, tira o casaco, bota casaco, tira o casaco. Uma hora chove, uma hora faz calor, uma hora abre um céu, acho que de um sol de 250 graus. Então eu vou explicar pra vocês, vou ficar assim mesmo, tá? Sinta-se à vontade que a gente é amiga, tá? Eu dei uma sumidinha porque eu passei por uma série de tribulações na minha vida esse ano, gente. Passei por uma série de tribulações, uma série de problemas, arrumei um serviço temporário e tal. Muita coisa assim que aconteceu, entendeu, gente? E também fiquei sem conteúdo, não tinha cabeça pra procurar conteúdo nenhum. E também tava correndo atrás daquela história lá de receber o dinheiro do YouTube, porque graças a Deus eu já consegui resolver o problema. Assim que eu receber, eu venho contar tudo o que aconteceu pra vocês, viu, gente? Vocês podem ter certeza que eu vou contar tudo pra vocês, explicar tudo certinho, tudo que... Gente, eu pesquisei muito e não consegui achar, mas isso eu vou deixar para outro vídeo. Então, tudo que eu não consegui achar, eu vou deixar no próximo vídeo, que eu vou vir falar sobre o pagamento do YouTube, tá? Então, gente, foi só por isso mesmo que eu sumi, porque eu tava sem conteúdo, porque eu tava com uma série de problemas e porque eu tava correndo atrás de receber esse dinheiro aí do YouTube, tá bom? Então, ó, a chapinha é essa daqui, ó. Não tô recebendo nada pra fazer resenha. Isso daqui foi minha avó que comprou pra mim trabalhar e usar junto com ela, tá? Não tô fazendo resenha, não tô recebendo. É a primeira vez que eu uso algo da Mundial. Fiquei receosa na hora de comprar, porque minha avó que comprou, ela pagou, mas quem foi lá escolher foi eu. Eu pedi pro rapaz ligar e tudo, porque, tipo, eu me apaixonei por ela, assim, pelo design. Mas vocês sabem que beleza não é qualidade, né? E também muitas pessoas falavam pra mim que a marca da Mundial não prestava. Porém, eu me surpreendi com essa chapinha. Ó, aqui tem umas coisas explicando, ó. Prancha alisadora, Golden Rosé Line, cerâmica com turmaline, liso intenso com mais brilho e sem frizz. A capacidade dela é de 220 graus de temperatura. Eu fiquei com medo de comprar ela porque eu tenho essa daqui que eu vou pegar pra vocês agora. Aqui, ó, ela aquece a 230 graus, gente. A 230 graus. Ela é da Gama, vocês estão vendo a marca, né? Não tô aqui pra denegrir a marca. Porém, a Gama me deixou muito a desejar com essa chapinha, gente. Essa chapinha é horrível, não comprem, pelo amor de Deus, tá? Aí, aqui tá 220 graus de temperatura, de 100 para 220 para garantir o liso perfeito. Fiquei meia receosa com o pé atrás, porque essa daqui que aquecia a 230 graus, ele não alisava o cabelo, ela não alisa. E o pior que ainda deixa um bocado de marca quando você passa. Ela não dá brilho, ela quebra o cabelo, entendeu? Aí eu fiquei com medo de comprar e pedi pra ele ligar. Eu falei, você pode ligar essa chapinha pra mim? Ele ligou. Ela demora um pouco pra esquentar. Quando eu coloquei o dedo na chapinha aqui, tipo, o dedo fez aquele... Só assim, sem estar molhado, sem nada. Eu falei, é essa mesmo. Olha aqui, ó. Chapas flutuantes. Adaptam-se para deslizar suavemente, garantindo o alisamento uniforme e sem marcas. Isso é verdade. Garante mesmo um liso uniforme, não deixa marca. Gente, olha só. Não deixa marca. Eu não tô fazendo propaganda, mas se quiser me patrocinar, Mundial, aqui, ó, me nota, estou aqui, tá bom? Aqui dentro tem Dentro veio o manualzinho de instruções, tá, gente? A minha avó comprou ela na Black Friday. Porque vocês sabem como é que é pobre, né, gente? Eles esperam o final do ano, que é pra gente comprar as coisas. Aí aqui, ó, vem, ó, explicando tudo certinho. Eu vou explicar aqui pra vocês agora, tá bom?
Ó, ela tem um controle de temperatura. Deixa eu abrir, ó. Primeiro, calma aí. Ela tem a trava de segurança, ó. Quando eu aperto pra cá, ela destrava. Eu fecho, ela trava. Aí, tem a trava de segurança. O controle de temperatura, ela é tipo aqueles ferros bem antigos. Eu acho que é por isso que ela esquenta pra caramba. Gente, se não tivesse a temperatura de 220, eu jamais falaria pra vocês que essa chapinha aquece somente 220 graus. Porque eu acho, você passando assim, ó, você que conhece a chapinha, você passando, parece que ela aquece a 250. Aqui, o botão de ligar e desligar. E aqui o cabo giratório. O cabo giratório maravilhoso. Gente, olha, eu só tenho que falar bem dessa chapinha, tá? Mundial tá de parabéns. E como eu disse, se quiser me patrocinar, meu amor, pode patrocinar. Aí a minha avó pagou R$ 89,90, ou seja, R$99. Agora eu vou mostrar pra vocês o secador. Ó, o secador é esse aqui, ó. Eu achei o bico dele bastante escancarado, gente. Bastante escancarado. Ele é da Gama, ele é 200 volts de potência, motor alto, desempenho, 6 combinações de temperatura, 2 velocidades. Eu, Jéssica, não achei essas coisas todas, não. Eu prefiro o outro que eu tinha, gente. A Gama, ultimamente, tá deixando a gente a desejar, sério. Olha aqui, ó, as três temperaturas, as 2 velocidades. E eu acho que aqui é o jato frio, aqui, ó, nesse botão jato frio. Gente, esse secador, pra mim, não gostei muito, assim. Não sei se é porque eu tô acostumada com o outro, porque o outro, assim, ele era mais pesado. E eu achava o motor dele bem mais potente. Só que ele tá com uma mania de esfriar e esquentar, esfriar e esquentar. Eu acho que é cabelo dentro, eu vou mandar abrir, porque eu amo aquele secador, gente. Eu não sei se é implicância, não sei o que é, né? Mas ok. Aí ele é esse aqui, deixa eu ver, ó. Que eu expliquei pra vocês. Jato frio, aquela paradinha que tem lá. 6 combinações de temperatura, que é aqui. 2 velocidades e a alça pra pendurar. E vem só com um bico. Antigamente a Gama mandava 2 bicos pra gente. Aí diminuiu um aí. Alto desempenho para uma secagem ultra rápida e cabelos deslumbrantes. Não é tão ruim porque ele dá brilho, mas demora muito a secar. O outro secava bem mais rápido, mas a gente se adapta, né? Também foi R$ 89,90 e é isso, gente. Só isso aí que eu tinha pra falar pra vocês mesmo. Uma resenha bem resenhazinha mesmo. Só pra mostrar pra vocês. Gente, não esquece de se inscrever aqui no canal, de curtir esse vídeo, de comentar. Gente, me dá a sugestão de vídeo aí embaixo, gente. Por favor, porque vocês ficam me cobrando lá no Instagram e não me dá a sugestão de vídeo, gente. Me dá a sugestão de vídeo que eu vou gravar, tá bom? Ah, e em falar em Instagram, corre e me segue lá, tá bom? Então é isso. Aguarda aí o vídeo do pagamento do YouTube. Um beijão e até o próximo vídeo, gente. Esse é o antes do meu cabelo, bem bagacinho, né, gente? Bem ressecadinho, bem ridículozinho, mas eu vou lavar, dar uma hidratação e vou voltar pra secar. Aí é meu cabelo depois de lavado. Coloquei uma touquinha, passei protetor térmico e fui desembaraçando o meu cabelo inteiro. Eu gosto de desembaraçar ele e cortar ele no meio. Gente, esse é meu cabelo molhado. Aí eu vou testar o secador agora. Ele tem 2 velocidades e 3 temperaturas. Eu não achei ele muito potente não, mas ele dá um brilho legal. Eu acho que eu levei um torno de uns 15 minutos, 15 a 10 minutos. Não demorou muito, mas achei que poderia ser melhor. Aí eu venho secando ele, aí daqui a pouco eu já volto para passar a chapinha. Destrava a chapinha porque ela tem uma travinha de segurança. Aí eu ligo ela. Ela demora um pouquinho para ligar. E esse negócio aí, ó, que eu mostrei primeiro ali em cima, é o sensor. Enquanto esse sensor não parar de piscar, é porque a chapinha ainda não tá quente, ó. Enquanto esse sensor não parar de piscar, é porque ela ainda não atingiu a temperatura que eu coloquei.
Aí, ó, parou de piscar e agora eu vou passar. Gente, ela é muito quente, ela sai até fumaça. Se vocês repararem um pouquinho no vídeo, o tanto de fumaça que sai do cabelo, não dá muito pra ver pelo fato da parede ser branca, gente, mas ele alisa muito. Em 2 passadas já alisou. Eu peguei uma mechinha fina e uma mechinha média para que vocês possam visualizar. Uma passada, 2 passadas, 3 passadas e já ficou bem liso. Aí eu junto tudo e passo para ficar bem uniforme. Aí eu peguei essa mecha aí para que vocês pudessem visualizar melhor. Eu deveria ter pego ela mais fina porque eu tava numa posição ruim, ou então deveria ter pego mais o cabelo. Mas mesmo assim, ela alisa muito bem. Aí a gente vai aí na frente, puxa os entrega raça, né? E eu gostei muito do resultado dessa chapinha. Aí eu vou passar no cabelo todo e quando eu voltar, eu já vou voltar com o resultado.